meu nome é Fernando Pinto Vieira da Costa, sou natural da Alpendurada, Várzea e Torrão e sou presidente da Associação ARADA, uma associação para o desenvolvimento cultural do Douro. Sou sócio fundador e venho aqui para falar um pouco do Engenho do Linho, da Alpendurada, um edifício bastante antigo, pronto, mais ou menos da altura da construção ou reconstrução do convento da Alpendurada. Pronto, fica situado no lugar da granja, em direção ao mosteiro, um lugar que fazia parte, o próprio nome indica, a granja, que era a granja do mosteiro, que fazia parte do mosteiro, onde nesse local existe uma capela, a capela de Santa Amaro, que pertencia ao mosteiro beneditino da Alpendurada. Não se conhece exatamente a data da construção, mas será por altura da reconstrução do convento de Alpendurada, na altura, por altura do século XVII, mais ou menos. Foi construído mais tarde, reconstruído, talvez em 1915, há uma informação, mas que não está provada. Fala-se. É construído em granito e apresenta uma forma circular com um telhado em duas águas. No seu interior é amplo, contendo um engenho suportado por uma extensa barra de madeira inserida nos topos da construção e por um eixo também de madeira apoiado numa base de granito no centro. Em 2005, na altura da publicação do livro Alpendurada, Península de História, pelo autor João Pinto Vieira da Costa, meu irmão, o próprio lançou o repto à Junta de Freguesia de Alpendurada de então, para adquirir o edifício, que se encontrava em muito mau estado, e para que pudesse ser reconstruído e assim salvaguardar uma das poucas peças arquitetónicas da nossa arquitetura regional. Isto em 2005. Passaram-se os anos e em mais ou menos 2013, a Junta de Freguesia da Alpendurada adquiriu ao proprietário o edifício, assim como uma área envolvente ao edifício, da qual consta uma eira, um palheiro e mais algum terreno. Isto no ano 2013. E então, logo de seguida, concorre aos fundos comunitários, através da Dolman, para reconstruir, no fundo, para reconstruir o edifício e assim dar-lhe salvaguardar essa peça de todos nós. Pronto, foi feito e foi concluída a obra. Isto no ano 2013. Tudo pronto e desde esse ano 2013 até o ano de 2017, o local e o edifício ficou totalmente ao abandono, começando a mostrar sinais de vandalismo e destruição. Portanto, como isto foi uma ideia e foi um repto do meu irmão e também meu, sentia muita tristeza a ver o que estava a acontecer. Então, em nome da associação, fiz uma exposição no ano de 2017, fiz uma exposição à Junta de Freguesia da Alpendurada, vale um contrato em que pudesse dinamizar e preservar toda essa zona e o edifício, e dinamizar através de ações culturais das mais diversificadas. Seria um local cultural onde se pudessem realizar as mais diversas atividades,
tais como pequenos colóquios, exposições, pequenos concertos, festas culturais alusivas a motivos regionais e próprios da nossa região. Portanto, isto é uma forma de salvaguardar a nossa cultura, o nosso património humano, histórico, de forma a preservar e garantir o presente e o futuro das nossas gerações. Isto em 2017. Em 2018, a Junta de Freguesia celebrou um contrato com a Associação, um contrato anual, renovável, em que a Associação tomava conta do local, dinamizava e preservava, e isso foi o que veio a acontecer. Portanto, desde essa altura, de 2018, que a Associação e eu temos vindo a dinamizar o local, fazendo concertos, atividades, outras atividades culturais. Em 2005, foi um repto lançado pelo meu irmão e, no fundo, veio a acontecer. E para bem de todos nós, para bem da nossa cultura e da preservação do património, e que todos queremos que garantir e que fique para o futuro dos nossos filhos, dos nossos netos, etc. Também dentro do edifício, o edifício apenas, como já disse, tem o engenho, que é um engenho em madeira, no centro, que era um engenho manual, que era para triturar o linho depois de ser arrancado, secado e ter ido para o ribeiro, para a água, para que a parte lenhosa apodrecesse. Portanto, é secado novamente e vai para o engenho para ser triturado, para que essa parte lenhosa fique ainda mais destruída e que a fibra fique mais à vista, fique mais fácil de retirar. Portanto, agora dentro do edifício, como já disse, existe uma exposição com peças alusivas ao linho e na altura do linho. Todos, sei lá, existem peças feitas com linho, existe o próprio linho, existe a planta do linho que foi plantada por mim e todos os anos planto ou semeio o linho, colho e estão em exposição pendurados os molhinhos com a planta do linho e a própria semente. Portanto, essa exposição é muito bonita porque é muito diversificada, tem muitos objetos da época, tudo objetos da era. Todas essas peças são lindíssimas e foram restauradas, muitas delas foram, a maior parte, foram oferecidas, estavam em mau estado e então foram restauradas por mim. E estão lá colocadas dentro no edifício. Pronto, é uma exposição muito bonita que é digna de ser vista e ser contemplada. Portanto, o que eu queria dizer é que é um local aprazível, um local que dá para fazer também piqueniques, tem umas mesas, tem umas carvalhas à volta, tem sombra, tem sítio para estacionar, é um local perto do centro de Alpendurada, um local muito tranquilo, não há casas, é perto de uma vinha, é um local a ser visitado, digno de ser visitado, que se quiserem visitar o local, portanto, ou podem contactar a Associação Arado, ou falar comigo. Eu estarei sempre disponível para lhes mostrar e explicar as peças que lá estão. Obrigado. Que calma vai caindo, ai, ó ceifa.